Aqui, ó. O Caio Soares perguntou: o Paraíso do Cão só pode ser conduzido somente por um militar? Então, Caio, no Rio de Janeiro, o que a gente faz? A gente cria o binômio ali. Então, o condutor, ele tem o seu cão e marca ele ser conduzido ali por aquele cão ali também. Eu posso, por exemplo, lançar para fazer uma busca um cão de outro cara? Posso, mas eu vou saber ler os sinais que o cão vai dar dano, né? Eu vou saber ler a mudança, vou ter que saber ler a mudança de comportamento daquele cão, como o condutor dele sabe. Eu vou conseguir elevar o drive daquele cão ali, como o condutor dele faz. Então, em alguns estados, é comum você ver um cão e vários condutores, todos os condutores podem lançar aquele cão ali, tá? Isso aí é utilizado em vários estados, utilizam assim, tá? Não tô falando que é certo, que é errado. Tô falando que no Rio de Janeiro a gente prefere, e eu acho melhor assim, particularmente, né, o condutor ele ter o seu cão. Porque o vínculo ali é muito diferente quando o condutor ele tem um condutor com o seu cão ali específico. O vínculo ali é muito diferente. O vínculo faz muita diferença no local do evento. Imagina que o cão ele tem a independência dele de sumir no meio do mato lá procurando a vítima. Se eu chamar aquele cão ali, ele pode voltar? Pode. Agora, se o condutor chamar ele, ele vai voltar com certeza, né? Então, esse vínculo que o cão do condutor e o cão tem, que o binômio tem, é muito importante, cara. Então, tem estados que trabalham com mais de condutor, né? Tem vários condutores e cada um pode lançar para buscar ali vários cães, né? Independente dele ter adestrado aquele cão ali. Mas, né, no Rio de Janeiro, a gente trabalha cada condutor com o seu cão, beleza? O consultor de qualidade, né, Fábio? Existe alguma raça mais específica para treinamento de busca e salvamento com cães ou qualquer raça atende? Então, todo cão ele pode ser ensinado a buscar, né? Todo cão pode ser feito isso aí, porque o cão é muito inteligente, né? Tem adestradores muito bons. Os caras botam um cão para plantar bananeira, pode fazer tudo, né? Só que tem algumas raças específicas que eu vou trazer na próxima live, né? No próximo tema aí, meu amigo, que a gente utiliza mais, né? No Rio de Janeiro, por exemplo, a gente utiliza muito, né? O Labrador. Pastor Belga Malinois, Braco Alemão, tem Setter Inglês, tem o Bloodhound para odor específico. É, já teve outras raças também que já foram testadas, trabalhadas. Agora, tem estado, Espírito Santo, usa muito Pastor Alemão, né? Tem estado que usa Border Collie, tem gente que usa outros tipos de raças também, tá? Tem várias raças que podem ser utilizadas, mas, por exemplo, como é que eu vou usar um Pinscher, por exemplo? Aquele cachorrinho pequenininho, ele vai conseguir andar nos escombros, na lama, né? Como um labrador consegue? Né? Então, o porte, você concorda que é diferente? Né? Ou um cão muito grande, muito pesado, ou um cão que tem uma tendência a uma doença específica, né? Ou um cão que tem a dificuldade de aprendizado ali um pouco maior, que vai ser mais difícil. Então, nas próximas lives, eu vou estar falando das raças dos cães ali que são utilizadas no serviço de busca e resgate de salvamento, as raças principais, e o porquê essas raças são utilizadas. Aí eu vou falar as vantagens e desvantagens das raças ali, que eu acho legal, que não acha, né? E vocês vão me dizer nos comentários: pô, cara, essa raça aí eu acho mais legal, né? Agora, é impossível treinar um vira-lata para buscar? Não, né? Só que você concorda comigo que aquele vira-lata pode ter uma predisposição a alguma doença ali que vai prejudicar ele na busca lá na frente? A gente não tem como saber, entendeu? Então, quando a gente vai selecionar um cão, a gente seleciona o pai daquele cão era cão de busca, a mãe daquele cão ali era uma cã também, uma cadela de busca também. E a gente vai cruzar aqueles cães ali, já com uma raça com a predisposição para o trabalho, né, com uma linhagem para o trabalho, e a gente vai fazer vários testes que eu vou falar para vocês nas próximas lives sobre seleção de filhotes, como a gente escolhe qual cão ali vai ser o melhor cãozinho ali para ser treinado para fazer a diferença na busca, porque afinal a gente está lidando com vidas ali, né, a gente tem que ser o mais assertivo possível, beleza? Tá. Quanto tempo dura o curso? No Rio de Janeiro, 3 meses e meio. O meu curso foi 4 meses, durou mais, porque ele pode se estender dependendo da fase de operações. Como minha turma pegou operações reais, então a nossa turma se estendeu um pouco mais, tá? O cavalo perguntou: a raça Blue Heller seria bom para adestramento? Rapaz, eu não conheço essa raça, não. Blue Heller, eu não tô me lembrando agora, não, tá? Mas, como eu falei, toda raça pode ser adestrada. Agora, para o serviço de busca e resgate de salvamento, onde o cão ele vai ter que lidar com vários tipos de ambientes diferentes, locais diferentes, né, terrenos diferentes, ele tem que ter um preparo físico, mas ele tem que ser adestrável, entendeu? Aí vai demandar ali muita habilidade do condutor e não sei se essa raça vai ser a melhor de todas, né? Mas vamos falar das raças na próxima live, entendeu? Quantos anos os cães são utilizados nessa demanda de salvamento e busca? Ou até qual idade o cão fica atendendo as buscas e salvamentos? Geralmente até 8 anos, tá? Tem cães que passam um pouquinho ali, mas geralmente com 8 anos ele já se aposenta. Aí ele vira pet, ele fica a vida de rei, vai pra uma fazenda, pra um sítio, é adotado, é maravilhoso, tá?
É possível, Pedro Botoli, é possível utilizar mais de um cão para confirmar que uma zona não tem vítimas? Com certeza, Pedro. Isso é muito utilizado, né? Isso é muito utilizado. Quando a gente vai para a situação dali do evento, a gente leva mais de um cão para aquela função ali. Então a gente passa um cão ali, vamos dizer que o cão confirmou. A gente pode, inclusive, utilizar cães para confirmar locais e, principalmente, Pedro, principalmente para poder dar a eliminar uma zona, para falar, ó. Não tem nada aqui, eu passei tal cão, tal cão, tal cão. Os três não demonstraram mudança de comportamento. Os três demonstraram para mim que não tem nada ali. A gente utiliza muito isso, tá, Pedro? Isso aí é uma pergunta muito boa também, Pedro. Muito boa mesmo.